Ferinhas, tudo Fernando, gravando mais no canal. E hoje, galera, tô aqui no Among Us. Peraí que eu entrei numa sala que é meio vazia, né? No Among Us pra mais uma partida, quer dizer, pra minha primeira. Ai, que é mesmo? Peraí, tá, vamos deixar assim. Pra mais uma partida, galera. É isso mesmo. São dois impostores entre nós, tá bom? Então vamos lá. Que eu quero ser um impostor, galera. Eu demorei duas semanas pra gravar, pois eu tava sem ideia. Eu tava muito enjoado de gravar Roblox. Então eu acabei meio que gravando. Eu meio que acabei gravando esse jogo aqui, tá, galera? É muito bom. Mano, a pessoa vai sair. Ah, não! Tem um scan! Tem um scan! Ah, não. Ah, mano, não acredito. Tem muita pessoa clicando. Eita. Não tá. Eu tô passeando, né? Ai, tá, fio. Vamos lá. E aqui. Amarelo, amarelo. E boa. Eu tô com muito medo. Eu tô suspeitando, sabe de quem? Eita, amarelão. Ei, limão, limão, limonada, limãozinho, limão. Mano, eu tô com muito medo. Eu vou embora. Ah, mano, eu acho que eu vou fazer outra testa, velho. Tô com medo, mano. Ah, tem scan, é verdade. Peraí. Preto está parado. Preto está parado. Suspeito. Preto está parado. Ele pode colocar sabotagem. Ele pode colocar sabotagem. Eu vou no preto. Preto suspeito. Entrei agora, preto suspeito. Mano, ele já morreu. Já foi embora três pessoas. Tá, pelo menos morreram em paz, né? Mano, o preto vai votar em mim, com certeza. Ou ele vai votar nele, ou ele vai votar Skip, ou ele vai votar em mim, né? Porque foi eu que acordei. É muito bom esse jogo. Vamos lá. Olha aqui, galera. O preto votando a gnomia. Eu suspeito muito do preto, porque o tempo de kill dele. Sabe por que, galera? Eu achei. Porque aconteceu o seguinte: ele devia estar tá esperando a sabotagem começar. Tá, reator. Tá? Ele devia estar colocando a task, sabe? A task lá da sabotagem. Então ele podia estar esperando a kill dele parar. Pra ele poder simplesmente fazer a sabotagem. Então, sim, galera. Tá, aqui já foi feito. Então, sim, galera. Ele era um impostor, graças à minha lógica. Tá. Tá, todo mundo vai sobreviver, pelo jeito. Ah, eu tenho um scan, é verdade. Aqui, ó. Eu tenho scan, o amarelo já confirmou isso. Ele vai me matar, ele devia estar fingindo. Amarelo, você tem scan? Tá, ele pelo menos ele olhou e ele viu que eu tinha scan, beleza. Tá, aqui eu tenho que ser rápido. Aqui eu tenho que ser rápido, pois no PC é muito difícil. Galera, eu vou trazer um vídeo de como baixar o Among com o WinRAR, beleza? Tá, vamos lá. Galera, eu tô com essa skin porque eu tava brincando de ser o Builderman, sabe? Tá. Ninguém tá observando as. Ah, tá. Tem uma pessoa observando as câmeras. Ótimo. Porque daí, caso alguém me mate aqui. Marrom morreu. Quem? Marrom na elétrica. Fiz. Scan, fiz scan. Tá, eu. Ciano, teve scan, não é ele. Thanks. Mas o marrom morreu. Mas o marrom morreu. Suspeito do verde. Não vou. Vou no skip. Vou no skip. Vou no skip.
amarelo votou no branco, sendo que ele nem tinha suspeita. Ninguém foi ejetado, pulado. Um impostor entre nós. Beleza, eu já vou, o amarelo já sabe que eu sou inocente. Eu acho que é o amarelo, pois ele devia estar fingindo que estava me olhando. Ele muito bem podia ter me matado naquela hora. Mano, se o verde vira, ele é impostor. Ah, não, tá, ele não vê, então quer dizer que ele não é. Porque se ele me perseguisse, eu não podia apertar o botão, por exemplo, pois eu já usei. Tá, tem uma pessoa olhando as câmeras, tudo bem. Mas eu tô com muito medo de ser o branco. Porque o branco, tipo, ele votou. Mano, deu uma travada agora, vocês viram? Tá, elétrica. Eu preciso olhar um jeito lá. Beleza, vamos lá na elétrica. Apagaram as luzes. Mano, eu tô com medo, eu vou sair fora. Vai que ele usa aquela tática de morrer, aquela tática de matar enquanto alguém. Tá. Tá, não tem. Eu não vou observar a câmera, pois eu posso morrer. Tá, não tem corpo aqui. A minha task. Ah, só tem na navegação e no reator, beleza. Aqui é muito bom. Ah, depois eu tenho. Depois dessa eu tenho outra, né? Não! Tá, só falta mais uma. Só falta mais uma. É no reator. Se eu virar fantasma, eu vou fazer e os inocentes ganham. Tá. Pelo menos ele não me matou. Ganhamos! Ganhamos, galera! Ganhamos apenas usando as tasks. E pelo jeito, galera, era o branco. Porque só olha ali o verde. Então, sim, galera, era o branco. Galera, conseguimos! Entrei em uma sala, tá, galera? Ah, vou mudar a skin. Sim. Ah, tem lava. Eu vou ser o pirata. Pirata aqui. Pirata na área. Melhor, como é dia das bruxas, ó. Eu vou usar uma máscara do Jason aqui, ó, galera. Que massa, pô. Fica bem legalzinho. Fica bem legalzinho. Ah, começou a partida. Boa. Tá, sou tripulante. Vamos lá. Vamos ver se eu tenho a scan. Não tenho, mas eu tenho na elétrica. Eu não tenho scan na elétrica, tá, galera? Deixa eu ver aqui. Aqui eu não tenho, mas. Ah, mano, já sabotaram? Que droga! Mano, como assim? Alguém vai morrer aqui! Alguém morreu! Ninguém morreu! Ótimo! Mano, tem muita pessoa! Eita, suspeito a. Morri. Beleza. Tá, vamos lá. Eu tô com medo desse laranja aqui. Não tá me seguindo? Não, não tá. Vamos lá. Marrom. Quem? Ih, left the game. Ih, desconectaram. Branco. Por que branco? Ele saiu. Por quê? Ai, eu vou mandar essa figurinha aqui, ó, galera. Eita, ele saiu. Eu vou botar no branco. Mas por que branco? Mas por que branco? Sim, tem que ter uma explicação. Eu tinha visto ele matar. Ok. Skip. Eu vou no skip. Eu pelo menos vou no skip, galera. Vamos lá. Vamos lá. Mano, ah não, nós vamos perder. Vai, agora vai. Por que o roxo botou em mim? Por que o roxo botou em mim? Só porque eu defendi. Só porque eu falei, ah, por que o branco? Ah, vou botar em ti, já que tu defendeu o branco. É, realmente era o branco. Mas eu não tenho como acusar, porque, tipo, tanta pessoa saiu que meio que. Ele já deve ter amarelo suspeito. Ok, o amarelo.
Se o amarelo me seguir, é ele. Deixa eu fingir que eu tô fazendo uma task. Eita, meu! Mano, esse amarelo tá me seguindo. Por quê, mano? Eu só quero fazer minha task, doido. Mano. Não, não me deixa aqui sozinho com o vermelho. Tá, de novo. Galera, se hoje der, sai dois vídeos, beleza, de Among, tá? Já revelando pra vocês. Nesse momento, o vídeo do Among 2 deve estar saindo agorinha, tá? Deve estar saindo agora. Pelo menos eu acho. Rosa! Tá, enfim, vou continuar fazendo teste. Tá, pelo menos não é o preto. Vamos lá. Beleza, consegui. Tá, virei fantasma, mas beleza. Upload, tem o download e o upload, que seria o upgrade, eu acho. Mano, ninguém achou meu corpo até agora, doido. Aqui a rosa, ó. Mano, como é que a Rosa ela finge, galera? Sabe? Finge. Então ela esfinge. Ela já fingiu, sabe? Sabe? Esfinge, galera. Muito bom, né? Eita, por que eu não posso fazer o reator? Quer dizer, não é o reator, né? Que noob. Que reator tudo. Vamos lá. Beleza. Vamos tentar zerar aqui. Ou se o impostor ganhar. Vamos lá, beleza. Deixa eu ver se tem um outro task. A task que eu tenho, galera, é muito bom poder atravessar. Eu tenho. Tá, vai! Ele não reportou! Ah, não! Seguinte, ganhamos, galera! Ganhamos! Tudo bom? Ganhamos, galera! Então, muito obrigado quem assistiu até aqui. Se inscreve no canal e deixa o like. Tchau! E até o próximo vídeo, que com certeza pode sair hoje ou amanhã. Tchau!